Exposição Chiquico Alckmin Fotógrafo. Nessa exposição realizada no Palácio das Artes, vemos várias fotos que ele fez durante em seu estúdio em Diamantina, entre as décadas de 20 e 40 do século XX. Essa exposição é realizada até 23 de fevereiro de 2020. O Palácio das Artes localiza na Avenida Afonso Pena, 1537, no centro de Belo Horizonte. A entrada é franca.